Fala pessoal, aqui quem fala é o Bruno. E hoje estou trazendo uma novidade para vocês aí que é dono de Motorola aí, Moto G1 e Moto G2, que foi lançado oficialmente aí a CyanogenMod 14.1, que é baseado no Android 7.1. Por enquanto só tem para o modelo Moto G, Moto G1, né, que é o Falcon, Moto G2 2014 aí, que é o Titan, e suas variantes aqui, beleza? Que é o 4G. E esse aqui 4G também, que é o Tia e o Pelegrino, beleza? O link vai estar na descrição. E também na descrição do vídeo vai estar como você desbloquear o bootloader, como você instalar o recovery e como você instalar aí a CyanogenMod aí, que é a não oficial, mas que vai servir normalmente para você instalar isso aqui. Você vai pegar, baixar e vai instalar normalmente aí. Vai estar um vídeo também de como você baixar os gaps direto para o seu celular. Então essa notícia é muito boa para você que tem Moto G aí. E tava doidinho esperando sair a oficial. E logo logo vai sair também a para outros modelos, beleza? Por enquanto são só esses aqui. Mas por enquanto vai logo logo vai ter para outros modelos aí. E aí todo mundo vai poder usar aí, beleza? Para quem achou que não ia ter, ó. Então é uma boa notícia aí, beleza? Então, se esse vídeo ajudou você, compartilhe, assina o canal e deixa um gostei aí que ajuda muito na divulgação do trabalho, beleza, pessoal? Então esse foi mais um vídeo de hoje aí. E falou!